Gente querida, precisamos orar. A OTAN anunciou que vai se preparar para a guerra contra a Rússia. Seja bem-vindo ao canal do Portal do Trono. O pastor Lamartine Pozzella, fundador da IACHART, usou as redes sociais nesta quinta-feira, 30, para alertar os cristãos sobre uma possível terceira guerra mundial, que seria iniciada pela Rússia e a OTAN. Na última quarta-feira, 29, a OTAN, Organização do Tratado do Atlântico Norte, anunciou a refundação da aliança militar, liderada pelos Estados Unidos, o que seria uma cortesia da guerra da Ucrânia. Na ocasião, ela elevou a China como uma ameaça em potencial, além de se preparar para um período de expansão contra a Rússia, a partir de ações norte-americanas e na entrada da Suécia e da Finlândia. Gente querida, precisamos orar. A OTAN anunciou que vai se preparar para a guerra contra a Rússia. Queridos, isso pode gerar a terceira guerra mundial. Porque uma vez que a OTAN entra, os americanos entram, vocês sabem que pode gerar efetivamente a terceira guerra mundial. Temos que orar, mas se o tempo tiver chegado, não há o que fazer. Agora, a oração do justo muito pode na sua eficácia. Compartilhe esse vídeo. Vamos fazer uma corrente de oração, gente, porque já está havendo um banho de sangue de pessoas inocentes. E se efetivamente os americanos e a OTAN avançarem para impedir, né, o avanço russo, pode gerar a terceira guerra mundial. Então, joelho no chão, coração em Deus, porque Deus é Senhor de todas as coisas. Compartilhe esse vídeo. Gente querida, precisamos intensificar as orações. Os rumores de guerra aumentam mais e mais. Hoje, movimentações na Coreia do Norte com lançamentos de foguetes. Também, além disso, a Turquia ameaçando impedir a entrada da Suécia e a Finlândia para a OTAN. Esses aliados todos da Rússia fazem parte de Gog e Magog. Queridos, a iminência da Terceira Guerra Mundial está se aproximando. Vamos orar porque Deus pode impedir que isso aconteça. Eu creio que ainda tem muita gente que precisa ser salva. Mas, obviamente, se chegar a hora, acontecerá. Mas vamos orar porque a Bíblia diz que muito pode na sua eficácia a oração do justo. Compartilhe esse vídeo.